dia. Estamos aí no visual. Tem tudo pra ser, né? Essa coisa feia aqui, ó. Onde é que é o mitório pra fazer xixi? Dá pra ver duas cidades daqui. Estamos na estradinha aqui, ó. Muito lindo, muito lindo. Aqui nós nunca paramos, não, né? Olha o outro, vai mijar. Já estou mijando.